e nós não damos nem meia para o adversário hoje. Nós não damos nem meia, tá? Nessas oportunidades, nós temos que ser inteligentes de fazer da nossa casa cada vez mais forte para a gente conseguir o objetivo. Deus abençoe e proteja cada um de vocês. Imposição, ritmo, tá? Não paramos, não paramos, não paramos. Um, dois, três.